bem, muito bem-vindos a mais este direto. Está tudo pronto para mais um grande jogo de futebol. West Ham contra o Benfica. Eu sou Pedro Sousa e ao meu lado para tecer a análise do jogo tenho Luís Freitas Lobo. Olá Pedro, grande jogo de futebol. Só espero que as equipas entrem bem e tenham uma tática ofensiva. Isola o colega com este passe. Mais um tiro! Sem perigo. Entrou na posição, conseguiu receber a bola, virar-se para a baliza, mas depois falhou o mais importante, o golo. Estes lances no início são sempre complicados. Se a bola entra, há que gerir euforia. Se falha, há que gerir ansiedade. Passe muito perigoso. Opta por atrasar ao guarda-redes. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Existe alguma razão para chamarmos àquela zona de terreno a zona proibida? Qualquer passo errado naquele espaço na saída de bola para o ataque pode custar caro à defesa. E conseguem fazer o golo cedo. Samaris tenta isolar o colega. Bola muito perigosa a pedir a desmarcação. Um contra-ataque destes, em superioridade numérica, tem que dar golo. Foi uma grande oportunidade perdida. Procura alguém mais adiante. Regoli vai tentar criar perigo junto à faixa direita. Não consegue fazer o passe a rasgar. Eu acho que mal a bola lhe saiu dos pés, ele percebeu que faltava um pouco mais de precisão no passe. Muita raça neste lance. Foi de qualquer maneira. A equipa entrou bem no jogo, está a atacar muito, mas precisa de melhorar a definição dos lances. Joga-se na extremidade do campo. Bola fora, é lançamento. Vegoli com a bola. Passa em profundidade. Tenta abrir uma brecha na defesa. Não consegue fazer o passe a rasgar. Mas foi uma boa leitura de jogo. Ele leu muito bem a desmarcação do colega. O passe é que não sai perfeito. Isola o colega com este passe. Bom posicionamento defensivo. Interceptou bem o lance. Vira para a direita. Não consegue fazer o passe a rasgar. Desenhou muito bem a jogada na cabeça, mas no momento de executar faltou qualidade. E é canto para o Benfica. Ele procura a melhor opção para o canto. Joga rasteiro para as costas dos defesas. O cruzamento sai para a boca da baliza. Este cruzamento foi uma prenda para o adversário. O Benfica faz o golo nos primeiros 10 minutos de jogo e faz o 1-0. Bola muito perigosa a pedir a desmarcação. Tem tudo para tentar o golo. Entrou! Já está! Ampliou a vantagem para 2 golos. Esta jogada é um poema de futebol. O retorno do drible, a força da corrida, a percepção exata do posicionamento do guarda-redes e o remate para o fundo das redes. E lá vão 2 golos sem resposta. 2-0. Vantagem de 2 golos. Agora podem gerir o resultado. Tenta abrir uma brecha na defesa. Joga mais para a frente. Sai um passe longo. Recebeu a bola. Bom corte a afastar o perigo. Esta é uma jogada para deixar qualquer treinador à beira de um ataque de nervos. A equipa tinha superioridade numérica e não consegue concretizar o contra-ataque. Yeah, yeah, yeah.
mais uma demonstração de como se deve defender. Passe longo à procura de alguém. Um contra-ataque destes, em superioridade numérica, tem que dar golo. Foi uma grande oportunidade perdida. A bola chegou até ele. Tenta isolar o colega. Ele pica a bola. Já está. Mais um para a conta. Não estão a dar qualquer hipótese de reação. Reflexos do matador e está lá dentro. Parece fácil. A bola sofreu um desvio, caiu na área da ação do avançado, mas ele manteve sempre a cabeça fria e só por isso é que fez o gol. Reatamos a partida com o 3-0. Falha o golo em excelente posição. Estava na posição ideal para fazer o golo. Faltou arte no último toque. Feiça. Procura alguém na frente. Passe muito perigoso. Está de frente para o golo. Soltou sobre os adversários. Vai rematar aquela bola sem dono. Impressionante. Marcam, bola ao centro e marcam de novo. O guarda-redes fica muito mal nesta fotografia. Esta jogada vai pesar muito na confiança da defesa. A partir de agora, qualquer bola que se aproximar da baliza vai assustar toda a equipa. Este golo arrumou definitivamente as contas do jogo. Aí está o final da primeira parte. Alguns jogadores já parecem exaustos. Tem sido um jogo com um ritmo muito elevado. Calculo que estejam ansiosos por descansar. Já estou, como diz o povo, parem de bater no ceguinho. E saem a jogar para a segunda metade. Isola o colega com este passe. Vai tentar faturar. A bola sai longe do alvo. Ele aqui tem o mérito de conseguir finalizar sob pressão, mas muito dificilmente teria causado mais perigo. Começam o segundo tempo com um posicionamento muito ofensivo. Estão a arriscar bastante para chegar ao gol. Andrew Carroll com a bola. Tenta jogar para as costas dos defesas. Bola em Pizzi. Feiça. Joga para diante. Bola em Pizzi. Vai para o golo. Passe muito perigoso. Vai faturar. Está lá dentro. E se calhar não vai ficar por aqui. Estes buracos na malha defensiva são um convite ao golo. Já vi muitas equipas falharem o golo neste tipo de lance. Mas desta vez o jogador soube ler bem a jogada e tomou melhor opção. A combinação com o colega tornou tudo mais fácil. Está confirmada a goleada. De novo, muito sólida esta defesa. Aproveita o flanco. Bola muito perigosa a pedir a desmarcação. O passe era bom, mas ninguém percebeu. É, mas estes são os passes mais complicados de fazer. Só resultam com uma precisão total. O Benfica tem o mesmo 11 com que iniciou a partida. Mete rápido lá para a frente. É um passe de ruptura. Conseguiu receber a bola. Boa decisão do árbitro assistente. É fora de jogo. Foi por pouco. Bastou uma fração de segundo e ele ficou fora de jogo. Tenta abrir uma brecha na defesa. Era bem pensado, mas o passe não chegou ao destino. Não conseguiu ser preciso na altura de fazer o passe. Isola o colega com este passe. Esta é uma jogada para deixar qualquer treinador à beira de um ataque de nervos. A equipa tinha superioridade numérica e não consegue concretizar o contra-ataque.
Ayu. Tenta isolar o colega. Pode tentar o remate. E novamente. Vai dizer que sim. O guarda-redes não vacila. Jonas. Bola passada muito para a frente. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Bola muito perigosa a pedir a desmarcação. Tenta isolar o colega. É perigoso. Pode fazer o golo. Vai cruzar. Bola em profundidade para o ataque. Bola fora. É lançamento. É uma boa interseção. No momento certo. Passe cumprido. André Carrilho. Tem a bola e espaço para progredir. E esta era para a meia dúzia. E tentou mais uma vez. São estes jogadores que todas as grandes equipas devem ter. Podem resolver um jogo sozinho. Boa interseção. Percebeu o perigo e colocou-se no sítio certo. André Carrilho. Esta jogada tinha a aura do perigo, mas acaba com uma boa interseção. Um contra-ataque destes, em superioridade numérica, tem que dar golo. Foi uma grande oportunidade perdida. Tenta abrir uma brecha na defesa. Recebe na zona proibida. Oportunidade para marcar. Olha o tiro. O remate foi muito forte. Pode não ter sido a melhor opção, mas não existiam linhas de passe e penso que foi isso que o levou a rematar de tão longe. Ele parece uma seta apontada à baliza. Sempre que a bola lhe chega aos pés, todos esperam que ele faça algo especial. É um grande talento. Para as costas dos defesas. Lançamento de linha lateral. Recebe a bola e pode criar perigo. Lisandro López mete mais para a frente. Passa muito perigoso. Foi muito feliz esta interseção. O lance parecia perigoso. Vegoli com a bola. Tenta abrir uma brecha na defesa. Andy Carroll vai fazer o golo. Aí está. O guarda-redes aqui estava à espera que ele rematasse, mas em vez disso ele optou por fazer um chapéu e saiu perfeito. Reata a partida e eles não parecem querer desistir do resultado. Recebe em boa posição. Vai tentar o tiro. Remate muito descaído para a esquerda. Outra vez muito perto. É, o treinador montou um plano de jogo muito em torno dele e nos últimos jogos tem dado bons resultados. E a bola vai para diante. Andrew Carroll com a bola. Sobe sozinho com a bola. Samaris. Passe longo lá para a frente. Samaris. Procura distribuir mais na frente. E remata. Que golaço imparável, indefensável. Estava de cara para a baliza, sem ninguém para impedi-lo. Só podia dar golo. O passo foi perfeito. Descobriu o jogador completamente...
Thank you.